Para tomar as melhores decisões em relação ao retorno das atividades em Santos, a Prefeitura sorteará cerca de 600 pessoas que farão testes rápidos e gratuitos em casa para saber se já tiveram contato com o novo coronavírus. Esses dados coletados serão reunidos no estudo de soroprevalência, que permitirá à Prefeitura conhecer a porcentagem de propagação do vírus na cidade. Serão 4 etapas de testes por amostragem. Após o resultado do primeiro teste, no dia 10 de maio, a Prefeitura testará outros grupos de pessoas, de 15 em 15 dias, até o final do mês de junho. O objetivo é acompanhar a evolução da Covid-19 aqui em Santos. É através da informação correta que conseguiremos retomar a nossa vida, no momento certo e com responsabilidade.